Por ocasião do Dia Mundial das Comunicações em 2010, o Santo Padre, o Papa Bento XVI, proclamou: aos presbíteros é pedida a capacidade de estarem presentes no mundo digital em constante fidelidade à mensagem evangélica, para desempenharem o próprio papel de animadores de comunidade, que hoje se exprimem cada vez mais frequentemente através das muitas vozes que surgem do mundo digital e anunciar o Evangelho, recorrendo não só às mídias tradicionais, mas também ao contributo da nova geração de audiovisuais. Fotografias, vídeos, animações, blogs, páginas na internet, que representam ocasiões inéditas de diálogo e meios úteis, inclusive para a evangelização e a catequese. Mais uma vez, ao oferecer aos presbíteros a possibilidade de terem os sites de suas paróquias e até mesmo seus sites pessoais de forma gratuita, o projeto Católicos Online suporta os anseios e desejos do Santo Padre de que cada padre deve ter o seu site e seu blog.